fotos. Bora lá. Ai, Jesus. Vamos embora. Ai, Jesus. Está quase. Ai, Jesus Cristo, também está abaixo de ver isto. Em mão de Deus. É, sou mãe. Vambora, vambora, está chegando. Quanto apoio já está aí. Que piso. Bora! Chegar lá, chega lá, qualquer serrinha é fácil. É? É mesmo. O que aconteceu? Nada não. Ah, tá bom. Chegar lá em casa, tá tudo fácil. Mano, que lugar fantástico, hein? Cinema, puta que pariu. Parece... Saber, ponto apoio já tá aí na frente. Aí, ó. Ei, você entendeu como a gente chegou aqui? Vocês atravessaram de rapel aí, né? Transportado, de droga.